Mendigata, que prazer estar com você aqui em Los Angeles. Mas você não veio para conhecer Beverly Hills. Você veio por quê? Para entrevistar o Jason Derulo. O cara apavora, ele é cantor, compositor. O cara representa mesmo. Chama o tapete vermelho que nós estamos passando, hein? É Venice, é as quebradas de Los Angeles com a Mendigata antes de entrevistar Jason Derulo. Who is this guy? Slipknot. É o DJ louco do Slipknot. Like jumping off the light. Yeah, you jumping in the front of house and into the crowd, right? Olha esse louco, mano, pulando no meio da galera no Rock in Rio. Excuse me, I'm gonna have to give you a ticket. Esse cara faz prank. I'm gonna have to give her a ticket. Filma aqui, Giba. I'm gonna have to give her a ticket. Ticket to what? For having a big ass. We're from Brazil. Nice to meet you. How are you? Have you ever been in Brazil? Yes, I streaked the World Cup. Esse cara é um maluco que invadiu a Copa do Mundo. I would like to do the prank now here in Venice. Olha o que esse animal faz agora. O que tá fazendo, mano? Ele é louco, mano. O cara vai tomar porrada. Você vai aprender o twerking. Estamos aqui nos bastidores do show, envolvido daqui a pouco o show de Jason Derulo. Oh, nice to meet you. We are so glad to be here. My name is Daniel. This is Mendigata. All right, nice to meet you. Nice to meet you. Pleasure. Você sabe o que fazer com essa bunda gorda? Você sabe outra frase com essa bum bum gartorte? Your songs are always at the top positions all over the world. What is your favorite position? You know what to do with that big fat butt. Hey. Wiggle, wiggle, wiggle. She would like an autograph. Okay. I need your sign on your font of inspiration. Oh.